Salve, salve galera, aqui é o Fizz, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Eu trago mais uma vez a série Presságio Eurocopa 2016. Temos aí Alemanha e Itália, grande jogaço aí, que clássico mundial. Alemanha, vários títulos mundiais aí em jogo. Temos aí a Alemanha que bateu a Eslováquia 3-0, chegou a essas quartas depois de eliminar a Eslováquia por 3-0. E a Espanha faturou aí para cima, 2-0 para cima da grande campeã aí, Espanha. Nas últimas duas Eurocopas a Espanha foi a campeã. E tá aí o hino nacional alemão, vamos acompanhar. Isso aí, sensacional o hino alemão. Uma pena que a gente não teve o hino nacional da Itália também, né? O PES deixa a gente sem reação aqui. Por que que não tocou o hino da Itália? Não dá pra entender. Tá aí a formação do time da Alemanha, da seleção alemã. E agora vamos acompanhar a escalação italiana aqui com Éder ali, o brasileiro naturalizado italiano. Vai o Xarai, o Candreva, Pelé, Éder. E vamos lá gente, vamos acompanhar mais uma gameplay aqui, mais uma prévia. Deixe nos comentários aí o seu palpite para esse jogo. E tá valendo, a bola tá rolando aqui na Euro 2016, são as quartas de final. Alemanha e Itália, jogo que vai rolar no sábado às 16 horas, pessoal, não percam. Lá vem o Kahn, já tocou ali pro Müller. Tô jogando aqui com a Alemanha, no segundo tempo a gente vai jogar com a Itália. Candreva chegando na marcação do Hector Ozil. Tentou jogar lá buscando o Müller. Müller conseguiu buscar a bola ali e já tocando para Kahn. Partiu ali o Müller. É para ele. Lá vem Müller. Olha lá a bola na área. Vamos ver quem é que sobe. Olha o Götze. Bateu quase. Quase o Götze faz um golaço aqui. Cruzamento do Müller. A bola chegou no Götze, que bateu de voleio ali, meio que de primeira. Quase, quase o goleirão lá foi conferir o Buffon, mas a bola foi para fora. Ali pro Darmian. Candreva. Volta mais atrás pro Bonucci. Olha o Verratti. Vem trabalhando o time ali da Itália. Éder já soltou ali pro Pelé. Na cobertura aí, o Schweinsteiger toma a bola. Vem Kahn. Vem descendo ali com velocidade. O El Shaarawy chega junto dele, mas quem tomou ali foi o Cine. Como que é o nome do cara ali? Acabei não pegando o nome dele. E sai jogando o time da Itália com o Candreva. Darmian. Candreva. Todo mundo Darmian mais uma vez. Não Darmian. É o De Siglio. Já soltou no Éder. O Éder que é artilheiro aí, hein? Brasileiro artilheiro jogando na Itália. É o Shaarawy. Já soltou pro Éder. Vem chegando o Müller pra ajudar na marcação. Olha a bola enfiada ali buscando o Pelé. Quem chega ali é o Ramos. Vai chegar antes dele. Evita a saída de bola, mas a bola acaba saindo de qualquer maneira. Mas a bola é da equipe alemã. 17 minutos de jogo, o tempo vai passando aqui. O goleiro Neuer mata no peito ali e sai jogando com o Hector. Toni Kroos vem carregando ali. Olha, tá partindo ali o Müller. É pra ele, o Müller já sai da marcação do El Shaarawy. Chega junto ali, mas insiste o El Shaarawy. O Müller vai começar tudo de novo, ficou sem espaço ali, vai voltar pro Hector. Olha o Ozil. Já teve liberdade, vai bater de longe. Buffon deu um tapa, mandou para escanteio. Não quis saber de brinquedo. Não quis arriscar tentar encaixar a bola. Só deu um tapinha, bola escanteio para a seleção alemã. Olha o chute com veneno ali. Experiente Buffon, só deu um tapa na bola. Escanteio, lá vem o próprio Ozil na cobrança. 22 minutos, lá vem Ozil. Jogou a bola na área, quem é que sobe ali? Olha o perigo, bateu pro gol! Gol! É da Alemanha! É gol de Thomas Müller! Uma pancada!
jogada na gaveta, ali a bola explodiu no travessão e foi morrer no fundo da rede. Um golaço de Müller. Olha lá, bateu de primeira. E aí, cara, não tem nenhum goleiro que possa pegar essa bola. É 1-0 Alemanha. A Alemanha vai mostrando a sua força aqui no comecinho do jogo. O Müller dividiu de cabeça do gol. Chiellini sobrou para ele mesmo, que aí enfiou a pancada. Sem chances. Tinha ali o zagueirão tentando cobrir a área ali para a bola não entrar, mas não teve jeito. 1-0 Alemanha. Recomeça aqui o time italiano. Vai perdendo de 1-0 o gol de Thomas Müller. Ele parou, né? Já tocou pro Xarai, o Éder. Vem buscar jogo, ele tocou pro Siriglio. Siriglio. Esses nomes, cara, é muito complicado. Lá vem Éder, já partiu ali. Chega a marcação do Rums, vem chegando na Itália. Olha, recuou ali com perigo pro Neuer. Neuer saiu jogando com o Hector. 27 minutos, vai dando a Alemanha. Ozil. Bobeou, perdeu a bola pro Verratti. O baixinho vem conduzindo a bola, tocou ali. A bola chegando no Candreva. Saiu bem na marcação, Verratti, tocou pro Pelé. Recebeu o Verratti na frente. Vem chegando na Itália mais uma vez. O Verratti faz a jogada, jogou por, tocou ali, passa por todo mundo e vai pra fora. Atravessa ali, passa por toda a extensão do gol ali. Mas a bola acabou passando, não encontrou nenhum pé italiano no meio do caminho. E é tiro de meta para a seleção alemã. Volta pra Bonucci. Damian. A Alemanha adianta a marcação, dificultando a vida da Itália. Chega dois ali. Olha o Ozil, já tomou a bola, lá vem carregando o Ozil. Já soltou para Müller mais uma vez, bateu de longe. Spalma, Buffon. Olha só como a seleção alemã é rápida. Veio trocando passes. O Müller não quis nem saber, bateu de primeira. Obrigou uma grande defesa do goleiro Buffon. Escanteio para a seleção alemã. Lá vem Ozil na cobrança. Autorizado, vamos ver quem é que sobe. Bola sobe pra Kahn. Vai vir bola na área da Itália mais uma vez. Passa por todo mundo ali. Tirou mal. A bola sobe pro Gundogan. Olha o Ozil. Aí bateu mal o Ozil. Como chama o cara ali? Gundogan? Eu falei, com certeza eu falei errado, cara. Mas segue o jogo. Dá um desconto aí, gente. Eu sempre peço desconto aí porque eu não sei falar o nome desses caras, não. Buffon vai mandar a bola pra frente. Pelé vai disputar a bola ali com o Hector. Boateng, pega o rebote. Já tocou pra Schweinsteiger. É o Gundogan. Gundogan é o nome desse cara aí. Müller. Tocou de calcanhar ali buscando o Götze. Abertura pra Kahn. Vem chegando a Alemanha com facilidade. Olha o cruzamento. Subiu o Chiellini, afastou. Bola só pra Mario Götze. Tocou pra Schweinsteiger. Insiste ali o Gundogan. Aí tem espaço e deixa bater, perigo, bateu. Buffon muito bem colocado, segurou firme. Ele já sai jogando ali pela esquerda com o Cílio. É o Xarai. Tocou pra Éder. Boa bola para o Xarai. O garoto italiano chega ali com tudo descendo. E vem por baixo o Hummels ali. E não quis saber de conversa o juiz, não foi nada. Ficou no chão o El Xarai, mas apita o árbitro. Fim de primeiro tempo aqui. A Alemanha vai vencendo 1-0 o gol do Thomas Müller. E começa o segundo tempo, agora a gente vai jogando com o time da Itália. A Itália vai perdendo para a seleção alemã, gol de Thomas Müller. Lá vem Bonucci. Tocou para Damian. O Candreva. Já escapou da marcação ali. É ligeiro o Candreva, já jogou a bola para Pelé, vem chegando na Itália. Ui, puxa, puxa, solta o freio de mão, Pelé, pelo amor de Deus. O Pelé parece estar amarrado, meu. Escanteio para a seleção italiana. Lá vem Damian na cobrança. Autorizado, vamos ver quem é que sobe. Subiu ali, subiu o goleiro. A bola só para Verratti. Insiste ali, o Candreva. Tenta escapar da marcação, tenta fazer a finta. Perdeu a bola, contra-ataque alemão. Agora com Schweinsteiger. Já jogou para Mario Götze. Tem a passagem ali, o Parolo já chegou junto ali. O juiz farou, foi falta. É falta para a seleção alemã. Tempo vai passando, 52 minutos. Vai perdendo aqui a Itália. Olha o Götze, ajeitou para cross. Parolo, contra-ataque da Itália. Pelé, já tocou com o Candreva. Escapou da marcação o Candreva. Quem tá pedindo ali é o Éder. Segura o Candreva, jogou no meio. Ai, tocou errado. Tinha oportunidade ali, o Candreva acabou tocando errado. Afastou de vez subir o Cílio. Bola só para Schweinsteiger. Götze. Voltou para Gundogan.
Olha o Götze, ficou para Ozil, escapou o Gozo da marcação. Que giro fez o Ozil ali, quase, quase. Que criou uma grande oportunidade de gol para o time alemão. Olha o Candreva. Aí saiu com bola e tudo. É bola para o time da Itália, da Alemanha. Vem o Ozil. Bola na área, subiu ali a zaga, afastou. Éder, já tocou para El Shaarawy. Vem puxando contra-ataque da Itália, El Shaarawy. Volta com o Verratti, de primeira para Pelé. Boa bola, olha o Candreva, escapou da marcação do Coelho. Vai bater de longe, bateu! Vai para fora do gol. Chega com perigo mais uma vez o Candreva aí. O jogador acho que vai dando mais trabalho para a seleção. Para a seleção alemã é o Candreva ali pela direita. Olha lá como ele encara a marcação. Tirou o Hector da jogada e bateu forte de perna direita, mas a bola sai à esquerda do goleiro Manuel Neuer. Neuer vai na cobrança ali, já sai jogando com o Boateng. 63 minutos, o tempo vai passando. A Alemanha vai conquistando a vaga na semifinal. Müller, autor do gol. Schweinsteiger vem tabelando rápido ali o time da Alemanha. Hector vem descendo ali. Viu o carrinho por baixo ali do Candreva. Conseguiu tomar a bola na boa, sem falta. Mas aí já perdeu a seleção da Itália mais uma vez. Kloss, Gundogan. Voltou para Schweinsteiger. Olha o Müller. Abriu para o Kahn. Chega a marcação ali, não acha nada. Passou o Kahn, fez um 2 ali. Lá vem a Alemanha, olha a bola na área. E o Götze imita uma galinha agora, Götze. Que chute foi esse, hein? Ridículo, Götze. O goleiro Buffon vai mandar a bola pra frente. Tem pressa a seleção da Itália. Candreva, mais uma vez, vai dando trabalho ali. Insiste Candreva. Já perdeu a bola. Boateng tomou. Toni Kroos. Já tocou para Götze, chegando o Gundogan. E vai invadir a área, vai bater pro gol. Defendeu Buffon. E aí se complicou ali o Siglio. Sei lá o nome desse maluco aí, cara. E é bola pro time da Alemanha. Escanteio. Quase que sai pênalti ali também, hein? 73 minutos. Vai vir cobrança. Vai tentar vir cobrança curta ali. Bonito chega junto. Muito manjado, né, meu? Esse computador aqui, cara. Lá vem Bonucci, no contra-ataque italiano. Éder já vacilou, perdeu a bola. Kahn, tocou pra Müller. Olha, o Müller fez a graça ali, mas perdeu a bola. Só pro Gundogan. Verratti. A Itália tenta armar o contra-ataque. Mas tocou errado. Lá vem o Parolo. Já pegou firme ali o alemão, mas segue o jogo. Olha a bola enfiada pra Müller. Afasta de qualquer maneira. Só da Alemanha. Schweinsteiger. Olha a bola enfiada para Müller. Esse ele dominar é batida pro gol. Olha o gol! Gol! É da Alemanha! Gol de Thomas Müller mais uma vez. Eu falei, se dominar, coisa complica. E foi o que ele fez. Saiu por trás do zagueiro, dominou, ajeitou com a perna direita, bateu forte no canto esquerdo do goleiro Buffon. Amplia o placar agora a seleção alemã. Faz 2 a 0, vai decretando a classificação para as semifinais da Eurocopa. Olha aqui, bola no meio de 3 zagueiros ali da Itália, dominou e bateu de primeira sem enrolação. Fez o que o centroavante sempre faz, é gol. Oitenta minutos. Vai dando a Alemanha 2 a 0. Olha o Pelé. Candreva tá passando. Bola pra Candreva. Boa bola. Lá vem Itália. Olha o cruzamento. Quem é que sobe? Passa por todo mundo. Ele vai se perder em linha lateral. Lá do outro lado, Boateng só chega pra conferir. É bola pra seleção alemã. Schweinsteiger. Voltou pra Boateng. Aperta ali a seleção italiana. Ozil. Tocou pro Royce. Royce acabou de entrar. Lá vem Parolo, tomou a bola dele. Lá vem Royce. Olha a bola enfiada ali. Aí Ozil. Aí marcou Royce. Já tocou ali pro Müller. Chega a marcação, ninguém toma a bola dele. Schweinsteiger, abertura para Ozil. Tocou para Müller. Chega a marcação ali. Não achou nada. Olha a bola enfiada. Vai sair em linha de fundo. É bola para a equipe da Itália. Opa, que o juiz deu? O juiz deu escanteio, né? Esse juiz do PES, cara, eles apontam para um lado e dão para o outro, todo errado, né?
Vai apitar o final de jogo aqui o árbitro. A Alemanha vai se classificando para a semifinal. A Itália vai parando aqui na seleção alemã. Hummels. Tocou para Hector. Chega a marcação ali, quase, quase que perde a bola. Tocou para Özil. Olha a bola enfiada para Reus. Vai invadir a área, vem chegando a Alemanha. Trava ali de qualquer maneira o Parolo. Escanteio para a seleção alemã aqui no finalzinho do jogo. Lá vem Özil na cobrança. Vamos ver quem é que sobe. Quase aí, chegou batendo de primeira. E apito, árbitro, fim de papo. Aqui a Alemanha fatura 2-0 para cima da Itália. Sendo assim, a Itália para aqui no meio do caminho. A Alemanha avança para a semifinal da Euro 2016. É isso aí, galera. Foi o que aconteceu na série Presságio. Resta saber o que acontece nesse sábado às 16 horas, Alemanha e Itália. Vamos conferir quem é que chega para valer. Se você gostou, peço que você deixe o like aí, me ajuda bastante. Se puder compartilhar e deixar o seu favorito, eu agradeço mais ainda. E se você não é inscrito do canal e gostou do vídeo, se inscreva aí e ajude o canal a crescer cada vez mais. Eu fico por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, pessoal. Até mais.